E aí, Marcial aqui, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. No vídeo de hoje nós vamos dar continuidade aqui no nosso quiz e vamos fazer aqui as nossas perguntas com imagem, vídeo e som, beleza? É bem simples fazer isso, que a gente já criou aqui o nosso recurso das nossas perguntas, então fica bem fácil. Eu vou deixar aí na descrição ou no primeiro comentário fixado os recursos que nós vamos usar aqui nessa aula aqui, beleza? Então eu vou deixar aí o som, um vídeo e uma imagem. Então vamos lá. Primeira coisa aqui, ó, nas perguntas, eu vou criar aqui, ó, botão direito, Create New, um novo recurso. O nosso recurso vai ser da nossa pergunta, né? Question, quiz, question ali, beleza? O nome aqui, a gente já tem dois ali. Eu vou criar uma imagem. Então eu vou colocar, ó, image underline. Vai ser a imagem do nosso elefante. Então, elefante. Vou dar um save aqui. Eu já criei aqui, ó, em asset. Eu coloquei o áudio, os sprites e o vídeo que a gente vai usar, beleza? Então aqui, ó, no nosso, ó, imagem elefante, vou dar dois cliques. Aí apareceu aqui. A imagem é essa aqui, ó. Vou dar dois cliques aqui para vocês verem. Essa aqui é a imagem, beleza? Vou voltar aqui, dar dois cliques no elefante e vou arrastar aqui, ó, para nossa pergunta de imagem, ó, question image. Beleza? Vou marcar aqui, ó, que é uma imagem e vou colocar, ó, qual é esse animal? Ou pode colocar o animal da imagem. Beleza? Aí fica a critério de vocês aí. Aqui, ó, nas opções, eu vou colocar sempre quatro opções. A primeira opção vai ser o próprio elefante. Aqui não importa aqui a ordem, porque a gente vai randomizar isso aqui. Elefante, leão. Vou colocar aqui cachorro, não, tamanduá. Beleza. Tamanduá. E vou colocar um rinoceronte. Beleza. E a resposta correta aqui é elefante. Show de bola. Então a gente criou aqui um novo dado aqui para o nosso quiz. Depois a gente vai criar um banco de dados. Quando eu falo em criar banco de dados, talvez muitas pessoas acham que pode ser uma coisa mais complexa, né? Um banco de dados nada mais é do que um conjunto de dados. Por exemplo, se eu pegar aqui três pessoas e pedir o nome delas, se eu pegar, ah, qual o seu nome? Então o nome já é um dado. E se eu pegar, anotar no papel e anotar o nome de outra pessoa, então se ali contém dois nomes diferentes, aquele papel ali já é uma ficha, né? Só que é uma ficha de dados contendo os dados de cada pessoa ali, beleza? O banco de dados, a gente pode criar um arquivo de texto. Eu já fiz muito isso no início. O arquivo de texto funcionava como meu banco de dados. Então o arquivo salvava lá no TXT. E depois eu consultava ali. Então a gente vai criar o banco de dados com o recurso da própria Godot, beleza? Eu estou criando aqui os dados e no próximo vídeo a gente vai criar o banco para poder guardar todos esses dados aqui, beleza? Esse dado a gente está criando aqui como se fosse as nossas perguntas variadas aqui, beleza? São várias perguntas de vários tipos. Show de bola. Então vamos lá, eu vou criar mais um recurso aqui, ó. Mais um recurso. Vai ser do tipo question, quiz question. Agora vai ser um vídeo. Então, underline, vai ser o vídeo dos gatinhos. Beleza. Aqui, ó, tem esse vídeo aqui do gatinho, beleza? Não vai ter como ver aqui, mas não tem problema. Então, eu vou vir aqui, ó, vídeo, gatinho. Então, aqui, ó, question vídeo. Quando eu arrastar aqui, ó, só aquele ali vai acender, ó. Então, eu não consigo colocar aqui, somente aqui. E vou falar aqui é um vídeo. Eu posso colocar a mesma pergunta, né? Ou simplesmente qual é o animal do vídeo abaixo? Ou apenas do vídeo. Qual o animal do vídeo? Opa. Beleza. Aí aqui já coloquei vídeo, coloquei o vídeo em si. E agora eu vou colocar aqui quatro opções. A primeira, eu vou colocar cachorrinho. Beleza.
segundo aqui, vou colocar porquinho. O terceiro, vou colocar gatinhos. É, eu vou estar com S, que são vários, né? E o outro, coelhinhos. Beleza? E a resposta correta aqui é gatinhos. Então aqui o nosso vídeo já está pronto. E vamos fazer um com áudio para vocês verem. Estou fazendo um de cada, né? Só o texto que eu fiz vários, eu fiz dois ali. Mas para vocês entenderem que é muito simples. Então, botão direito, Create New, um novo recurso, Question Quiz, beleza. Aqui vai ser o nosso vídeo, ou melhor, áudio. E vai ser o nosso logo. A gente der dois cliques aqui, ó, no nosso áudio. Ah, tem o lobo e tem o porco. Der dois cliques aqui, ó, a gente consegue dar um play. Beleza? Esse aqui é o nosso lobo. Então vamos lá. Coloquei aqui, ó, áudio lobo. Então vou pegar aqui, ó, o áudio do lobo. Só acende aqui o áudio. Colocar aqui, ó, um áudio. Aqui, ó, nesse áudio a gente vai fazer uma coisa um pouco diferente, ó. Apesar do áudio ser aqui só o. A gente vai colocar aqui áudio, mas a gente vai colocar também uma imagem aqui, ó. Beleza? A gente poderia colocar isso por script, mas eu vou colocar aqui mesmo. Dá para fazer das duas formas, assim fica mais fácil para vocês. Eu vou adicionar aqui, ó, quatro opções. Beleza? Vou colocar aqui, ó, a opção porco. Beleza? A segunda opção. Vou colocar cachorro. A terceira opção, vou colocar gato. E a última, vou colocar lobo. Eu tô sem ideia aqui, mas vocês podem melhorar aí da forma que vocês acharem melhor, beleza? Show de bola. E vou finalizar aqui com o último áudio. Botão direito, Create New, recurso. Aqui pode ser o quiz question aqui. Beleza. E vai ser um áudio underline lobo. Então, estou colocando áudio, né? Porque fica mais fácil depois de achar esse quiz aqui, se caso eu quiser fazer alguma alteração. Vou salvar. Ah, lobo já tem, né? Cancela. É porco. Porco, beleza. Vem aqui no porquinho. Aqui eu vou pegar aqui o áudio do pig. Dá dois cliques aqui, eu posso dar um play. Beleza. Então vou vir aqui, ó, nesse áudio. Vou falar aqui que é um áudio. E vou arrastar aqui, ó, esse som aqui, ó. Show de bola. Vou colocar a pergunta aqui, eu vou fazer a mesma pergunta aqui do lobo, qual que foi? Ah, eu nem cheguei a escrever, foi até bom eu voltar, ó. Qual animal faz esse, emite esse som? Beleza, vou copiar, vou ir lá no nosso por e vou colocar a mesma pergunta aqui. E vou dar aqui quatro opções também. Eu vou colocar aqui lobo, elefante, javali e o nosso porco. Opa, porco, beleza. Agora sim. E vou colocar na resposta aqui, ó, porco. Então os nossos dados aqui, ó, aqui eu posso até renomear para ficar no padrão, ó, colocar que isso aqui é um texto, né, um text. E esse aqui também, ó. Pronto. Então agora tem duas perguntas aqui de texto, uma com imagem, duas com áudio e uma com vídeo. Então assim fica mais organizado, beleza? É só uma organização mesmo. E na próxima aula nós vamos criar um banco de dados para colocar todos esses dados aqui do nosso quiz. Fechado? Então comenta aí se vocês estão gostando. Estou tentando explicar aqui de uma forma bem lenta, bem tranquila para vocês entenderem, ficar uma coisa aqui bem didática, beleza? Comenta aí o que vocês estão achando. Eu respondo todos os comentários, beleza? Então se você quiser dar uma dica, alguma sugestão, fica à vontade aí. Lembrando que nosso canal já tem a seção de membro. Então, se você quiser ser membro, a partir de semana que vem eu vou começar a colocar lá os vídeos exclusivos de membro, beleza? Já temos um membro lá. E se você quiser, já pode ser membro também,
e começar a usufruir aí de semana que vem dos nossos vídeos exclusivos. Inclusive, fazer perguntas. Eu estou pensando até em comprar um celular, eu não tenho celular, e perguntar isso hoje. E quem sabe aí criar lá um WhatsApp exclusivo de membro. O que que vocês acham aí da ideia? Comenta aí, beleza? Então é isso. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!